Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos falar sobre molinete e carretilha. Qual será que é melhor? Qual dos dois arremessa mais longe? Qual dos dois tem um freio melhor? Então vamos a algumas características dessas ferramentas. Primeiro, a carretilha. Eu gosto muito da pegada da carretilha. Então, ela aqui, ó, anatomicamente, você consegue ter uma pegada melhor para pesca com iscas artificiais. Eu acho a apresentação da isca muito melhor, o arremesso, a precisão do arremesso com a carretilha muito melhor. Você vai ter menos torção na linha, você vai ter menos memória do que a linha do molinete, porque o carretel da carretilha, quando você arremessa, perceba que ele já está de lado. A sua linha vai sair desenrolando já em linha reta com os passadores. Ela já sai junto em direção aos passadores. Então você vai ter um arremesso mais preciso, um arremesso, uma apresentação melhor da sua isca. Você já está segurando ela aqui, então anatomicamente vai ser mais fácil de você frear a sua isca para não bater no barranco, para não bater numa galhada, numa estrutura, numa moita, que seja. Então, eu gosto muito da pegada com a carretilha. Então, nesse vídeo aqui, ó, que eu peguei esse tucunaré, pegou. Au! Tucuna! A captura desse tucunaré está no segundo vídeo do canal. Foi uma pesca que eu fiz de caiaque. Eu arremessei utilizando uma vara e uma carretilha. Eu arremessei com uma mão. Eu trabalhei a isca utilizando somente uma mão. Ferrei o peixe com uma mão e trouxe o peixe com uma mão. Por quê? A bateria da minha GoPro tinha acabado e eu estava pescando com uma mão e filmando com a outra, com o celular. Então, em uma questão de emergência ali, que a minha bateria tinha acabado, precisei utilizar uma mão para filmar, eu consegui filmar a captura do tucunaré para vocês, utilizando apenas uma mão. Destravei, arremessei, travei e fui trabalhando a isca. Peguei o peixe, vim recolhendo somente com uma mão. Com o molinete é impossível você fazer isso. E aí vamos a algumas características do molinete. Então veja que a pegada dele é diferente. Ele já está longe da sua mão. A carretilha não, você reveste ela com a mão. Ela está por cima, na parte de cima da vara. O molinete não, ele fica para a parte de baixo. Então você, para arremessar, vai precisar abrir o molinete. Está segurando a linha com o indicador, né? Abre o seu molinete, arremessa, fecha o molinete aqui e vai fazer sua pescaria enrolando com a outra mão. Então, o que que acontece? Lembram quando eu falei sobre a torção de linha? Quando você arremessa com a carretilha, a linha, o carretel já é virado, né? É na lateral. Então, a sua linha já sai em linha reta em direção aos passadores. Aqui não. O carretel é virado. Quando você arremessa, sua linha sai em espiral. Então ela já sai torcendo no arremesso. E você volta enrolando, volta torcendo a linha novamente. Então você vai ter uma maior torção de linha. Então com isso eu estaria querendo dizer que a carretilha é melhor do que o molinete? Não, pessoal, tem molinete tão bom quanto uma carretilha. O que, que é que acontece? Eu vejo a opinião de muitos clientes, muitos amigos, falam assim: ah, eu comprei um molinete e não gostei não. Agora eu comprei uma carretilha, eu tô gostando pra caramba. Falei: mesmo, qual molinete você comprou? Ah, não lembro não, paguei R$40. E a carretilha, quanto você pagou? R$450. Então não tem como, né? Você tem que comprar um equipamento bom. Muitas pessoas não conseguem se adaptar à carretilha, porque o aprendizado do arremesso com ela é bem mais complexo. Ela tem mais freios, tem mais engrenagens. E o molinete não, o arremesso com ele é muito mais fácil de você aprender e de você fazer. Então, para quem está começando a pescaria, eu até falo para começar pelo molinete. O molinete, muitas vezes, ele vai ter um drag mais forte com a carretilha
mais ou menos do seu padrão de tamanho. Então é isso, pessoal. É o equipamento. Se você quer um bom molinete, você vai ter que investir, vai ter que gastar um pouco mais. Mas existem sim excelentes molinetes. Esse molinete aqui mesmo é balanceamento computadorizado, ele é anti-reverso infinito, igual carretilha, a manivela dele não volta nada. Os molinetes de muitos anos para cá, eles já vieram tendo muita tecnologia. Antigamente era bem estreitinho isso aqui, a linha ficava compactada em cima da outra, você não conseguia arremessar muito bem. Hoje os carretéis são mais altos e são mais rasos, então você consegue um arremesso melhor. Os carretéis são abaulados aqui em cima para um arremesso melhor também. Então você vai conseguir arremessar tão bem com o molinete quanto com uma carretilha. Então é mais uma questão pessoal. Tem pessoas que não conseguem se adaptar à carretilha, já até compraram de mim e falam: não, já tentei uma, duas, três, já foi três linhas, embora, não dou conta não, me ajuda a vender isso e arruma um molinete para mim. Então é muito pessoal isso, entendeu? Eu gosto muito de pescar de carretilha, sou apaixonado por pescar de carretilha. Iscas artificiais eu só pesco com carretilha. No entanto, eu não pesco, não sou pescador 100% de carretilha. Eu tenho esses dois que são o meu xodó. Meus xodós são dois molinetinhos, olha o tamanhozinho desse molinete. Ele é do tamanho do meu dedo mindinho. Então, para uma pesca de ceva, uma pesca de espera, de pacu, piau, mandi, não tem nada mais gostoso que pescar com esses molinetinhos. Nesse aqui eu utilizo uma linha 010 de multifilamento, parece um fio de cabelo. Mas é excelente para arremessar com esse molinete. Arremessa tão bem quanto carretilha com ele. Então, carretilha ou molinete, qual é o melhor? Isso é muito uma questão de opinião, de opção. Isso é muito pessoal. Se você quer uma boa carretilha, você vai ter que investir em uma boa carretilha. Se você quer um bom molinete, vai ter que investir em um bom molinete. Então, é isso aí. Valeu!